A presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da reunião anterior, considera aprovado, solicita subs sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa a primeira fase da ordem do dia, compreende em discussão votação de pareceres sobre proposições sujeita à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento do deputado Gustavo Santana pedindo a retirada. De pauta do projeto de lei 2169-2015. Em discussão, o requerimento encerra a discussão. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam com 50 aprovado. Projeto de lei 383-2019, em segundo turno, de autoria do deputado Charles Santos, que dispõe sobre o serviço destinado a receber denúncia de atos ou infração praticados contra o meio ambiente da Outras Providências. Indago o relator deputado Gustavo Santana, se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, presidente. Tem a palavra. De autoria do deputado Charles Santos, projeto de lei IP dispõe sobre diz que denúncia dos atos de infrações praticadas contra o meio ambiente e dá outras providências. Aprovado primeiro turno na forma do substitutivo número 1, um, com a emenda número 1, um, retorna agora o projeto a esta comissão para que dela receber o parecer segundo turno nos termos do artigo 102. Oitavo combinado artigo 189 do regimento interno. É anexo à redação vencido que é a parte deste parecer. O projeto tem o objetivo de destruir serviço de atendimento telefônico destinado a receber denúncia de prática, atos e infrações contra o meio ambiente na forma do disco de denúncio. Conforme proposição, não será exigido nenhum meio de identificação pessoal do denunciante. A denúncia, por sua vez, é encaminhada ao órgão competente para devida apuração. A matéria foi aprovada no primeiro turno, substitutivo número 1 um, apresentado na Comissão de Constituição e Justiça, emenda número 1 um, da Autoria da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, que buscava aprimorar a lei número 14.986/2004, que institui serviço de disco, denúncia e de agressões ao meio ambiente do território do estado ao prever do prazo em vida e Crime de não conformidade referente à segurança de barragens, represas, açudes, lagos, lagoas ou óculos competentes para essa apuração. Diante do exposto, opinamos pela aprovação em segundo turno do projeto de lei número 383-2009, na forma do vencido em primeiro turno. Muito obrigado, deputado Gustavo Santana. Em discussão, parecer. Incerce a discussão. Em votação, os deputados e deputadas que aprovam o com se encontra. Aprovado. Projeto de Lei 76/2023 em segundo turno de autoria do deputado Grego da Fundação, que institui a campanha de conscientização sobre a castração e combate ao câncer em animais no âmbito do Estado e da outras providências. Indago o relator, deputado Noraldino Júnior, e que entende totalmente sobre esse assunto, se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, presidente. Tem a palavra o deputado Noraldino Júnior. De autoria do deputado de Grego da Fundação, o projeto de lei em Epígrafo institui a campanha de concentração sobre a castração e o combate ao câncer em animais no âmbito do Estado da Outras Providências. Aprovado no primeiro turno na forma do substitutivo 3, vem agora o projeto a essa comissão para dela, para, para dela receber reparecer para o segundo turno nos termos do artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 8º do regimento interno. O projeto de lei... Sobre a análise, pretende instituir a campanha de conscientização sobre a castração e combate ao câncer em animais no âmbito do Estado, através de promoção, da promoção de ações educativas sobre a importância e as vantagens desse procedimento cirúrgico para a saúde do, dos cães em gatos. Desse modo, a comissão entendeu mais adequado atender a pretensão parlamentar com a alteração do capítulo do inciso 1 do artigo 8 o da Lei número 21.970, de 2016, razão pela qual propôs o substituto número 3. Agora, ao reexaminar a matéria, consideramos que, conforme aprovado em primeiro turno, não há necessidade de edição da norma que se ocupe exclusivamente... De campanha de conscientização sobre a castração e o combate ao câncer em animais, já que a supracitada Lei número 21970 de 2016 já disciplina o assunto. Concordamos com o texto do vencido, que inclui, nessa lei, diretriz para a realização de campanhas educativas sobre a importância de esterilização cirúrgica como meio de prevenção de câncer em gatos e cães. No entanto, apresentamos um novo substitutivo para adequar o texto à técnica legislativa pelo exposto portanto, pela aprovação do projeto de lei número 76 de 2023 do segundo turno na forma do substitutivo primeiro ao vencido em primeiro turno a seguir redigido Substitutivo número 1. Autória Lei número 21.970, de, de 16 de janeiro de 2016, que dispõe sobre proteção, a identificação e o controle populacional de cães e gatos. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. O capítulo e o inciso 1 do artigo 8 da Lei número 21.970, de 2016, passam a vigorar com a seguinte redação. Nas campanhas educativas promovidas pelo Poder Público sobre a proteção, a identificação e o controle populacional de cães e gatos, serão observadas as seguintes diretrizes. Número 1, um, a importância da esterilização cirúrgica para o controle reprodutivo e a saúde em animal, inclusive como meio de prevenção de câncer em cães e gatos. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Lido o relatório. Muito obrigado, deputado Norodino Júnior. Em discussão, parecer. Presidente. Para discutir, deputada Beatriz Serqueira. Não, na verdade, bom dia. Bom dia. Na verdade, eu não quero nem discutir. Se eu pudesse suspender por dois minutinhos, só para entendimento. Está suspenso. Projeto de Lei 2.169/2015 em primeiro turno de autoria do deputado Noraldino Júnior. Não, esse eu já foi retirado. Projeto de Lei 16/2023 em primeiro turno de autoria do deputado Grego da Fundação que acrescenta o artigo à Lei 12.903 de 23 de junho de 98 que define medidas para combater o tabagismo no Estado e proíbe o uso de cigarros e similares em local que menciona. Indago o relator, deputado Norodino Júnior, se está em condições de emitir o seu parecer. Sim. Tem a palavra deputado Norodino Júnior. Aparecer para o primeiro turno do projeto de lei número 16 de 2023, Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. O que é isso? De autoria do deputado do Grego da Fundação, o projeto de lei em epígrafe acrescenta-se artigo A Lei nº 12.903 de 23 de junho de 1998, que define medidas para combater o tabagismo no Estado e proíbe o uso de cigarros similares nos locais que menciona. Distribuída às comissões Comissão de Constituição de Construção e Justiça e Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, a proposição foi apreciada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça. Que conclui pela sua judicialidade, constitucionalidade e legalidade. Vem então a matéria a essa comissão, para que sobre ela seja emitido parecer quanto ao mérito nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 8 do Regimento Interno. O projeto de lei em exame pretende, em síntese, proibir o tabagismo nas unidades de conservação. Segundo o autor, a iniciativa visa contribuir para a redução do número de ocorrências de incêndio acidental causado pelo descarte inadequado de restos de cigarros acesos. A Comissão de Constituição e Justiça não observou empecilho quanto à iniciativa parlamentar para deflagrar a matéria, nem quanto à competência legislativa sobre o tema. No que é próprio dessa comissão, cabe destacar que a visitação a qualquer unidade de conservação está sujeita às normas e às restrições dispostas no seu plano de manejo. As estabelecidas pelo Instituto Estadual de Floresta e aquelas previstas no regulamento da, da Unidade de Conservação. Todos os anos, no período de estiagem, a presença humana nesses locais faz aumentarem as ameaças de incêndio. Em 2021, assim como grande parte do Brasil, Minas Gerais enfrentou um período de estiagem muito crítico, o que potencializou os riscos de incêndios florestais. Segundo informações da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável SEMATI, de janeiro a setembro daquele ano, o Estado ultrapassou a média histórica de ocorrências desses tipos de unidades de conservação com 534 registros, de, com 534 registros contra e, 354 da mesma média histórica no período entre 2013 e 2020. Os principais fatores para contribuírem vários incêndios florestais são a baixa umidade relativa do ar, a vegetação ressecada, os ventos fortes e as altas temperaturas. Segundo dados do Corpo de Gombeira, apesar das condições naturais propícias dos meses de agosto e setembro, mais de 90% das ocorrências são provocadas pela ação humana. Ressaltos que causar incêndio florestal é crime ambiental previsto no artigo 41 da Lei 9.605, com pena de dois a quatro anos de reclusão e multa. Em todo o mundo, existem várias normas e regramentos, a maioria é municipais que proíbem fumar em parques públicos. Na cidade de Nova York, o fumo é proibido em, em todos os parques da cidade. Além de praias, estados e áreas urbanas especiais. Em Paris, desde junho de 2019, é proibido fumar em mais de 50 de seus parques e jardins. No município de São Paulo, não é permitido fumar nos seus 107 parques públicos por força da lei nº 17.165, de 2019. A multa é de R$ 500 reais para quem desobedecer à norma. Nesse contexto, essa comissão reconhece a importância e se, e se de se coibirem os incêndios florestais causados pela prática de tabagismo em unidade de conservação do Estado, motivo pela qual concorda com essa matéria. Diante do exposto, opinando pela aprovação do projeto de lei nº 16 de 2023, em primeiro turno, na forma apresentada. Muito obrigado, deputado Noraldino. Em discussão, parecer. Incerça a discussão. Em votação, os deputados e deputadas que a própria Vanessa, como se encontram. Aprovado. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, compreende discussão votação e votação de proposições que dispensa apreciação do plenário. Sobre a mesa, parecer de redação final do projeto de lei 1344-2023. Em discussão, parecer. Incerça a discussão. Em votação, parecer. Os deputados e deputadas que a própria permaneçam como se encontram. Aprovado. Tem nada, não? Quer, um, quer fazer algum requerimento? Você já aprovou minha Já, hoje. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária no dia 5, às 10 horas da manhã, com pauta a ser publicada, e hoje, às 13h30, e determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos.